Pessoal, mais uma dica então da Aroma do Sul. Esse é o rolo adesivo lavável da marca da Flash Limp. Ele serve para tirar todo o pelo e cabelo de qualquer tipo de tecido. Se você tem pet em casa, principalmente gato, cachorro, que fica muitas vezes em cima da cama, em cima do sofá, esse é um acessório próprio para remover todo esse pelo e cabelo. Até na roupa, muitas vezes a gente senta no sofá e quando vê a gente está todo cheio de pelo. Então esse rolo adesivo, além de você usar, depois ainda você lava ele, guarda e pode ser reutilizado.